Glória a Deus, toda honra e toda glória seja dada ao nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, nos céus e na terra. Louvado seja Deus, estamos felizes por mais uma oportunidade de estar aqui nesta manhã. Vamos começar o trabalho nesta manhã agradecendo a Deus com uma oração. Bendito e maravilhoso Deus, Pai, Deus querido, nós te agradecemos, Senhor, por mais uma noite de sono que tu nos deste. Nós te agradecemos, Pai querido, pela vida da nossa família, dos nossos amigos, dos nossos irmãos. Te agradecemos, Senhor, pelo ar que respiramos, por tudo, Pai. E te pedimos, continua conosco nesta manhã, nos abençoa em tudo e tudo que for feito aqui seja para a honra e glória do teu santo nome. Abençoa cada feirante, cada irmão, cada amigo que estão aqui nesta manhã para vender. Abençoa quem vem aqui para comprar. Dá um dia abençoados a todos e que todos possam ser felizes. É o que nós te pedimos em nome de Jesus. Amém? Vamos ouvir a irmã Beta louvando o Senhor com dois hinos da nossa harpa. Eu saúdo a amada Igreja de Deus com a paz do Senhor e os amigos ouvintes da palavra do Senhor nesta manhã. Que o Senhor venha, aleluia, maravilhosamente abençoar cada um em nome do Senhor Jesus. Vamos adorar o Senhor com o hino 465 da nossa harpa cristã. Aleluia! Eu li que Jesus fora preso, de dor a minha alma vibrou. Eu antes assim não sentia, agora isto a mim empolgou. Eu li que ele foi conduzido à corte de Jerusalém. Ali padeceu grande afronta, foi coroado de espinho também. Eu sei que eu era culpado, mas ele sofreu já por mim. Eu sei que ele era inocente, padecendo tudo assim. Eu li que Jesus foi julgado, uma cruz muito pesada levou. E nela por mim expirando, os meus vils pecados tomou. Enquanto na cruz pendurado, uma lança a seu lado furou. Na esponja lhe deram vinagre e ele por mim o tragou. Eu sei que eu era culpado, mas ele sofreu já por mim. Eu sei que ele era inocente, padecendo tudo assim. Depois José de Arimateia e outros discípulos também puseram-no em um sepulcro e os guardas vigiavam bem. Enquanto no mundo ele disse que havia de ressuscitar. E Deus fez então um milagre, fazendo dos mortos tornar. Oh, glória! Eu sei que eu era culpado, mas ele sofreu já por mim. Eu sei que ele era inocente, padecendo tudo assim. Os guardas ainda vigiavam quando um anjo veio do céu e a pedra que estava na porta com grande poder removeu. Depressa os laços caíram e o plano de Deus era assim. E a luz e a vida resplendem, isso foi tudo por mim. Eu sei que eu era culpado, mas ele sofreu já por mim. Eu
inocente, padecendo tudo assim. Glória a Deus, aleluia. Aleluia, Senhor. Só o Senhor passou tudo isso pelo seu povo e pela toda a humanidade. Glória a Deus. Vamos adorar o nosso Deus com o número do hino Aleluia da nossa harpa, número 15. Aleluia! Glória a Deus! Ó, cão cego andei e perdido vaguei, longe, longe do meu Salvador, mas do céu ele desceu e o seu sangue verteu para salvar um tão pobre pecador. Foi na cruz, onde um dia eu vi meus pecados castigado em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abri e agora me alegro em sua luz. Eu ouvia falar dessa graça sem par que do céu trouxe o nosso Jesus. Mas eu surdo me fiz, converter-me não quis ao Senhor que por mim morreu na cruz. Foi na cruz, onde um dia eu vi meus pecados castigado em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abri e agora me alegro em sua luz. Mais um dia senti meu pecado e vi sobre minha espada da lei. Apressado fugi, em Jesus me escondi e abrigo seguro nele achei. Foi na cruz, onde um dia eu vi meus pecados castigado em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abri e agora me alegro em sua luz. Quão ditoso então este meu coração, conhecendo o excelso amor que levou meu Jesus a sofrer lá na cruz para salvar um tão pobre pecador. Foi na cruz, onde um dia eu vi meus pecados castigado em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abri e agora me alegro em sua luz. Aleluia, glória a Deus. Este é o Senhor que morreu na cruz para dar vida eterna e salvação para todos. Eu agradeço a rica oportunidade em nome do Senhor Jesus. Desculpe aí pela garganta, é porque a gente foi um trabalho ali, aí a estrada é poeira, mas estamos aqui para adorar e glorificar e exaltar e engrandecer o nome do nosso Deus. Graças a Deus por isso. Amém. Aleluia. Glorificado seja o nome do Senhor. Meus irmãos, vamos fazer a leitura da palavra de Deus nesta manhã. Abrimos nossas Bíblias no livro de Lucas,
Abrimos nossas Bíblias no livro do Dr. Lucas, capítulo 17. Nesta manhã, iremos ler a respeito do milagre da cura de 10 leprosos. Aleluia, louvado seja Deus. Livro de Lucas, capítulo 17, que está escrito assim. A epígrafe do texto, o título, a cura de 10 leprosos. E aconteceu que, indo ele a Jerusalém, passou pelo meio de Samaria da Galiléia. E entrando numa certa aldeia, saíram-lhe ao encontro 10 homens leprosos, os quais pararam de longe e levantaram a voz, dizendo: Jesus, Mestre, tem misericórdia de nós. E ele, vendo-os, disse-lhes: Ide e mostrai-vos aos sacerdotes. E aconteceu que, indo eles, vendo que estavam são, voltaram glorificando a Deus em alta voz. E caiu aos seus pés com o rosto em terra, dando-lhe graças, e este era samaritano. E respondeu Jesus e disse: Não foram 10 os leprosos? E onde estão os 9? Não houve quem voltasse para dar glória a Deus, senão este estrangeiro? Disse-lhe: Levanta-te e vai, a tua fé te salvou. Louvado seja Deus. Bendito e maravilhoso Deus, Pai querido, Deus amado, Senhor, muito obrigado por tudo, pelas maravilhas. E nós bem sabemos, Senhor, que Tu ainda faz milagre nos dias de hoje. Tu ainda cura, ainda batiza com o Espírito Santo. Senhor, embora as coisas estejam muito diferentes, a maioria dos homens, das pessoas tomando rumos diferentes, mas Tu és o Deus que obra milagre, o Deus que salva, que cura e que leva para morar no céu. Nós bem sabemos que a tua palavra é verdadeira. Continua conosco, nos abençoando em tudo. Muito obrigado pela leitura da tua palavra, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Vamos ouvir, irmão Edmilson, louvando o Senhor com o hino. Minha saudação nesta manhã é com a doce paz do nosso Senhor Jesus. Que essa paz venha reinar no seu coração. Que Deus abençoe a todos nesta feira. Vou louvar com o hino de número 370 da nossa harpa cristã. Um hino de gratidão. Gratidão ao nosso Deus por mais uma manhã concedida por Ele, uma noite de repouso e o amanhecer, pela bênção do nosso Senhor. Você está hoje nesta feira, é providência de Deus. Ó meu Senhor, dá-me mais gratidão por tudo que Tu fizeste por mim. Por Tua graça no meu coração, que me encheu de ventura sem fim. Mais grato a Ti, mais grato a Ti, mais consagrado, ó, faz-me, Senhor, mais humilhado e cheio de amor, faz-me mais grato a Ti, mais grato a Ti. De graça deste ao meu coração a santidade, a paz e a fé, gozo celeste, consolação e liberdade de estar aos Teus pés.
mais grato a ti, mais consagrado, ó, faz-me, Senhor, mais humilhado e cheio de amor. Faz-me mais grato a ti, mais grato a ti. Ó, meu Senhor, tu fizeste por mim o que ninguém poderia fazer. Na cruz pregado, verteste assim sangue no qual sempre posso vencer. Mais grato a ti, mais grato a ti, mais consagrado, ó, faz-me, Senhor, mais humilhado e cheio de amor. Faz-me mais grato a ti, mais grato a ti. Obrigado, Senhor. Vamos ouvir uma palavra com o nosso querido irmão Didi, que nesta oportunidade estará nos trazendo uma palavra. Em seguida, ouviremos um louvor com o irmão Ivan. Glória a Deus. Já está conosco nesta manhã o nosso querido irmão Diácono Marinaldo, estará nos trazendo a palavra em instante. Glória a Deus. Eu saúdo a Igreja de Deus com a paz do Senhor. Que essa paz vive e reine em nosso coração, não só hoje, mas eternamente. Meus amados irmãos, todos que estão aqui presentes para o labor deste dia, trabalhando para manter a sua manutenção, seu alimento, isto é muito importante. Isto é dom de Deus, que Deus tem nos dado para nós, todo dia, lutar para granjear o pão com saúde e felicidade. Meus amados, eu quero aqui ler a palavra do Senhor encontrado São Marcos 16 e o versículo, a partir do versículo 15 em diante, bem conhecido a palavra do Senhor, que diz: disse-lhe, ide por todo mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado será salvo. Quem não crê será condenado. Estes sinais seguirão o que crê em meu nome. Expulsarão os demônios. Falarão novas línguas. Pegarão na serpente. E se beberem alguma coisa mostre, não fará dano algum. Porão as mãos sobre os enfermos, o curarão. Glorificado, exaltado é o nome do Senhor. Aqui, meus irmãos, foi a ordenação do Senhor Jesus Cristo. Mais de 2000 anos que ele enviou seus discípulos para pregar o evangelho, fazer o ide a toda criatura. Coisa importante, irmão, chegou para nós. Por que que esta palavra, este ide, chegou para nós? Porque um dia os discípulos receberam a instrução do Senhor Jesus Cristo, pregar o evangelho. E eles obedeceu. E eles foram pregar o evangelho. E este evangelho, com mais de 2000 anos, aconteceu. E agora chegou até nós.
E nós recebemos este povo que está aqui todo sábado, irmão Almir Souza, que tem feito grande bênção através do Senhor Jesus Cristo. É obedecendo a ordem do Senhor Jesus Cristo para pregar a palavra maravilhosa. Isto, irmão, é muito importante. Por que Jesus enviou os seus discípulos, ordenou para pregar esta palavra, fazer o ide? Porque, irmão, nós somos um povo escolhido por Deus. Foi Deus que nos fez, Deus que nos colocou aqui nesta terra. Para que, irmão, que Deus colocou o homem aqui nesta terra? Foi somente para adorar, somente para glorificar o seu nome. O homem não deveria, irmão, glorificar outras coisas, porque não convém. Deus não dá o seu louvor, a sua adoração para ninguém. E nós devemos, irmão, adorar a Deus, aquele que nos fez, aquele que nos dá o pão, o sustento, a saúde, a nossa família abençoada. Glorificado e exaltado é o nome do Senhor. Ide pregar o evangelho a toda criatura. Ordenação de Jesus, irmão. Às vezes muito pensa, o crente não tem que fazer. Vive na rua, fazendo zoada. Mas nós estamos fazendo o ide, irmão, o bem para você abraçar esta palavra. O ide é a palavra de Deus que salva, que liberta e tira o homem da condenação. Isto, irmão, é o ide. É a palavra do Senhor maravilhosa. Porque, irmão, ele prometeu, um dia está lá no livro de São João, capítulo 14. Ele prometeu um dia, irmão, para todos nós que recebemos a sua palavra, que temos, Senhor, uma certeza de um dia estar na presença do Senhor Jesus Cristo. Ele disse: não se turbe vosso coração, crede em Deus, crede também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas, se não fosse assim, vos não teria dito. Vou preparar lugar e voltarei outra vez, levarei para mim, aonde eu estiver, vós estejais também comigo. Irmão, não tem uma oportunidade mais maravilhosa que esta, irmão. Aqui, irmão, aqui nesta terra é só canseira, é só fadiga, é só enfermidade, é só luta, irmão. E o tempo é curto, irmão. Se você pensasse, o tempo aqui na terra para o homem, irmão, é como uma fumaça, irmão. Receba esta palavra, este ide, irmão, para você ter o direito de um dia esperar o arrebatamento de Jesus Cristo, que ele prometeu. Glorificado, porque preparar lugar, casa, ele já foi, ele já está lá, irmão. Agora ele está esperando essa ordem do Pai: filho, vai buscar os meus filhos lá da terra, irmão. É isto, irmão. Receba esta palavra. É para você mesmo, irmão, que está trabalhando, que está lutando aí, irmão, para ganhar seu pão de cada dia. Receba, irmão, esta palavra é verdadeira. Aproveita quanto é dia, porque Jesus disse: trabalhai quanto é dia, porque o dia vai passar, a noite vem.
que ninguém pode mais trabalhar. Ei, irmão, quanto você está trabalhando? Significa, irmão, a noite. Você sabe o que significa a noite para o homem? É o sair do fogo dele, irmão. A vida. E você ir para o túmbaro. É o que significa, irmão, isto, a noite. Trabalhar enquanto é dia, irmão. Quanto você tem vida, tem esperança, irmão. Porque depois da morte, segue-se o juízo eterno, irmão. Que não tem mais aonde ir e fazer. Jesus é bom, irmão. Ele quer ver você, irmão, feliz. Quer ver você salvo, liberto, irmão. Ele está chamando você com amor. Vinde a mim todos que estão cansados e oprimidos. E eu vos aliviarei. Às vezes, irmão, eu vejo o homem, o pai de família com toda a autoridade. É com os filhos, tem autoridade, tem voz para falar. Mas tem uma coisa que é escravizado, às vezes pelo o vício, pelo a cachaça, pelo fumo. Eu vi uma resposta do homem dizendo que pode fazer todas as coisas, mas só que ele não tem força de deixar o cigarro dele, ó. Que coisa horrível, irmão. Um cigarro, irmão. Só por causa da fumaça do cigarro. Ei, irmão, tem domínio, irmão. O melhor é Jesus Cristo, irmão. O cigarro, o álcool te mata, destrói e tira o teu moral, irmão. Mas Jesus Cristo, ele liberta você. E você vai andar em novidade de vida para aquele que olha e diz, este não é mais aquele. Eita, Jesus. O homem, irmão, para chegar a isto, tem que chegar. Tem que nascer de novo. Irmão, nascer de novo. Nascer de novo. Foi Jesus que disse, irmão, com um certo princípio chamado Nicodemo. Nicodemo, exaltando Jesus, disse, Rabi, bem sabemos que tu és mestre, vindo de Deus, porque ninguém pode fazer estes sinais que tu faz se Deus não ser com ele. E Jesus disse, na verdade te digo, que o homem tem que nascer de novo. Tem que nascer de novo. Nicodemo, princípio sabido, ficou sem entender o nascimento de novo. Diz, pode o homem velho nascer de novo da sua mãe? Diz, não, Nicodemo. O homem, para nascer de novo, tem que ser glorificado, exaltado, nascer de novo da água e do Espírito Santo. O que significa, irmão? É aceitar Jesus Cristo de Nazaré. Aí ele vai ser nova criatura. Nascer de novo, irmão, significa se converter de um lado, virar de um lado ruim para um lado bom, irmão. Dizer, hoje não sou mais aquele. O mesmo amigo, veja, tu está mudado. Receba, irmão. Só que faz esta mudação é o id de Jesus, irmão, que nós estamos pregando nesta manhã maravilhosa. E eu quero agradecer esta oportunidade. Amém. Ouvimos uma boa palavra com nosso querido irmão Didi. O Didi já estava com mais de ano que não vinha aqui. Logo que a pandemia arrochou, ele correu. Mas glória a Deus que hoje ele veio. Já fizemos alguns convites e hoje, para a honra e glória do nosso Senhor, o nosso querido irmão Didi, conhecido também como o velho Noé de Zedoca. Nesta manhã gloriosa, eu saúdo a todos os nossos queridos
amados irmãos e irmãs que estão a nos ouvir, que estão a nos contemplar, nesta manhã aqui na feira, também os que estão nas redes sociais assistindo esse trabalho abençoado por Deus, louvando juntamente conosco. Vamos louvar a Deus com a canção Vivereis e Viverás. No momento em que aceitei ao meu Jesus, minha vida logo se modificou. Encontrei a paz, encontrei o amor, e hoje já não tenho mais rancor. Aprendi a amar o próximo também, perdoar aquele que me ofendeu. Deus ama você, eu amo também, por isso é que eu estou sempre a cantar, a cantar. E estarás com Cristo meu Senhor sempre a andar. Perdoar com Cristo para sempre vivereis, viverás. E você que anda neste mundo sem razão, aprenda a perdoar o seu irmão. Viverei. Por isso é que eu estou sempre a cantar, a cantar. Estarás com Cristo meu Senhor sempre a andar. Com Cristo eu aprendi a perdoar. Com Cristo para sempre viverei, viverás. Você que anda neste mundo sem razão, aprenda a perdoar o seu irmão. Viverei, viverás. Toda honra, toda glória seja dada ao Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Você que anda neste mundo sem razão, aprenda a perdoar o seu irmão. Viverei, viverás. Lá, lá, lá. Abençoe hoje e sempre. Agradeço a rica oportunidade em nome de Jesus e fiquem na paz do Senhor Jesus. Amém. Saúdo a amada Igreja de Deus com a paz do Senhor. Amém. Que essa paz vive reine em nossos corações, não só hoje, mas para sempre. Vamos adorar o nosso Deus, porque só Ele é digno de adoração, louvor e gratidão no céu e na terra. Vamos adorar com o número 15 da nossa harpa cristã. Aleluia, grande é o poder de Deus nas nossas vidas.
Pecador, ver a luz brilha para ti lá na cruz do Salvador, onde a vida deu e do lado seu corre o sangue redentor. Ó, vem já, como estás, vem agora o Salvador. Sua vida deu, tudo padeceu, não demores, vem já, pecador. Na escuridão do jardim orou, tão aflito, meu Senhor. Quando planteou, sangue seu zoou, Getsêmani em dor. Ó, vem já, como estás, vem agora o Salvador. Sua vida deu, tudo padeceu, não demores, vem já, pecador. Vê o Salvador com as feridas mão, te chamando, pecador. Vida eterna tem os que nele creem e aceitam o seu amor. Ó, vem já, como estás, vem agora o Salvador. Sua vida deu, tudo padeceu, não demores, vem já, pecador. Vem a Cristo, vem confessando já teus pecados e te ouvirá. E no coração sentirás o perdão, pois Jesus te perdoará. Ó, vem já, como estás, vem agora o Salvador. Sua vida deu, tudo padeceu, não demores, vem já, pecador. Aleluia! Só o nosso Deus deu a vida pela nossa salvação, pela nossa vida eterna e pela nossa vida de repouso com Ele. E que esta palavra fique para cada coração, cada letra deste hino, que possa tocar na mente e no coração de cada um. Porque só o Senhor nos salva, nos prepara e nos leva para o céu de glória. Agradeço a rica oportunidade, em nome do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Mais uma vez nós estamos felizes por estarmos aqui, nessa manhã maravilhosa, para a honra e glória do nosso Senhor Jesus. Vamos nesta oportunidade ouvir a mensagem desta manhã, mais uma mensagem com o nosso querido irmão Diácono Marinaldo. Antes quero convidar aqui o irmão Edmilson para fazer uma oração nesta manhã por você, por todos que estão ouvindo e por todos que irão ouvir a mensagem desta manhã. Vamos orar com o irmão Edmilson. Em seguida, o irmão Marinaldo estará nos trazendo mais uma mensagem da parte do nosso Deus. Quero cumprimentar a todos com a paz do Senhor Jesus. Vamos orar. Soberano Deus, Pai que está no céu, Pai do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Pai amado, nesse momento, Senhor, eu te apresento, Pai, a cada um que se encontra aqui nesta feira, Senhor. Quem está comprando, quem está vendendo, Senhor. Deus amado, que o coração de cada um, Pai, esteja aberto, Senhor, para receber, Pai amado, a Tua palavra, Pai, que Teu Filho vai ministrar, Pai, nesta manhã, Senhor, que a palavra, Pai, venha, Senhor, semear em cada coração, Pai, e venha dar fruto, Senhor. Pai amado, eu Te apresento Teu Filho, irmão Marinaldo, Senhor, que vai estar pregando a palavra, Pai. Usa Teu Filho nesta manhã, Senhor,
Pai, que o Espírito Santo venha, Senhor, se manifestar, meu Pai, através, Senhor, da Tua palavra, através do Teu poder, Senhor amado, que esta palavra, Pai, venha, Senhor, fazer guarida, Pai, no coração de cada um que vai, Senhor, escutar nesse momento, Pai, a pregação da Tua palavra, Senhor. Pai Santo, por fé, nós Te agradecemos. No nome de Jesus, amém. Glória a Jesus, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Nesta manhã, queridos e amados irmãos e amigos, eu vos cumprimento com a paz do Senhor Jesus Cristo e que esta paz permaneça conosco, não só hoje, mas seja para sempre. Para nós é motivo de muita alegria e muita satisfação estarmos aqui com você nesta manhã, nesta praça, para engrandecer, glorificar e falar deste Deus, esse Deus tão maravilhoso, este Deus que salva, esse Deus que cura, esse Deus que batiza com o Espírito Santo, este Deus que renova, este Deus que purifica a vida do homem. Então, para nós, com certeza, é motivo de muita alegria, é satisfatório para nós termos a grande oportunidade de falar do mesmo. Nesta manhã eu quero chamar a sua atenção, louvado seja Deus, porque às vezes a ocupação do dia a dia, as coisas que ocorrem sobre a nossa vida, nos deixam com a mente ocupada, ocupada de uma forma em que nós não damos tempo para Deus. Então você está aqui nesta manhã, você está trabalhando, fazendo a sua venda, mas eu quero que você, neste momento, tire um tempinho para ouvir a palavra de Deus. Esta palavra que nós falamos neste momento, que é o nosso próprio Deus, Ele faz coisas extraordinárias em nossa vida, Ele faz coisas extraordinárias em sua vida, louvado seja o nome do Senhor. Preste bem atenção, meu amigo, que você nasceu, que você cresceu, você está com a sua vida em uma estabilidade, mas eu quero te dizer que haverá um dia em que você vai passar desta vida para a eternidade, mas você precisa de algo na sua vida. Louvado seja o nome do Senhor. Eu quero te dizer nesta manhã que Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Vemos, nós ouvimos aqui o nosso irmão falando a respeito deste versículo, a respeito deste capítulo, no capítulo 3 de João, louvado seja o nome do Senhor, aleluia. Havia certo homem em Israel, por nome de Nicodemos, e vimos aqui o irmão falando a respeito disso, que ele era um fariseu, um homem chamado Nicodemos, príncipe dos judeus, louvado seja o nome do Senhor. Mas eu quero falar para ti nesta manhã, não é a respeito disso. Não é a respeito de Nicodemos. O que eu quero falar para ti nesta manhã, louvado seja Deus, é sobre o que este versículo de João 13:16, ele nos mostra, louvado seja o nome do Senhor. Este versículo, ele nos mostra o grande amor de Deus. Porque grande amor de Deus, porque o nosso Deus, Ele enviou o Seu Filho até esta terra para pregar a palavra de Deus. Bendito seja o nome do Senhor. E assim Ele fez, Ele anunciou a Sua palavra, a palavra do Senhor nosso Deus. E aqui estamos nesta manhã, anunciando a mesma para ti. Louvado seja o nome do Senhor, aleluia. E este mesmo Deus que nós estamos falando, louvado seja o nome do Senhor, Ele enviou este Filho para vir à terra, louvado seja Deus, e Ele anunciou a palavra, o ano aceitável ao Senhor, louvado seja o nome do Senhor. E Ele nos prova
o seu grande amor desta forma, que ele enviou o seu filho até esta terra para sofrer por nós. Bendito seja o nome do Senhor Jesus. Mas, meu querido, este versículo também, ele nos revela uma grande necessidade. Porque o homem, ele precisa do Senhor. O homem, ele precisa de Deus. O homem, ele necessita de Deus. Bendito seja o nome do Senhor. Às vezes, o homem procura, no meio a esta vida, ele procura algo para preencher o vazio que há no seu coração. O homem senta em uma mesa e começa a beber, e beber de uma forma que chega a se embriagar. Mas, mesmo assim, quando passa a embriaguez, que vem a ressaca, fica faltando ainda algo em seu coração. Porque este algo que fica faltando em seu coração é o vazio que tem, é o vazio que seja, que precisa ser preenchido pelo nosso Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Então, por isso, o homem, ele tem a grande necessidade, ele precisa, louvado seja o nome do Senhor, ele tem esta grande necessidade na sua vida, e nada neste mundo pode preencher o vazio em seu coração. Ele vai para uma festa, ele se diverte, ele anda de um lado para o outro, pensando que está transbordando de alegria, mas quando chega em casa, continua este mesmo vazio em seu coração, porque o homem, ele necessita de Deus, ele precisa de Deus. No momento em que ele está sozinho, pensando em seus negócios, ele está ali, mas ele para e fica sem saber o que fazer, mas é porque tem um vazio em seu coração, ele precisa de Deus. Louvado seja o nome do Senhor. A necessidade, sim, toda a humanidade, ela necessita de Deus, ela precisa de Deus. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Aleluia. E é verdade, o homem anda de um lado para o outro, de um lado para o outro, e não consegue satisfazer o seu coração, os seus desejos, porque ele precisa de Deus, ele necessita de Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Mas eu quero te dizer que o homem cresce, o homem nasce, o homem cresce e chega a uma certa idade. Mas eu quero te dizer que ele passa para a eternidade. Ele mesmo, ele sendo novo, mesmo ele sendo velho. Mas a Bíblia nos diz que após a morte segue-se o juízo. Louvado seja o nome do Senhor. Não tem mais jeito. Depois que você partir desta vida para outra, não tem mais jeito. Não tem mais jeito. Não tem nada que possa fazer com que você seja purificado. Acendimento de vela não adianta, oração não adianta mais. Louvado seja o nome do Senhor. Nós temos que fazer é aqui nesta vida. O que nós temos que fazer é aqui nesta vida. Jesus Cristo disse: eu sou o caminho, eu sou a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Louvado seja o nome do Senhor. Você entrará em Jesus Cristo e encontrará refúgio para a sua vida. Bendito seja o nome do Senhor. Pois o homem necessita de Deus. O homem necessita de Jesus. Ele disse: eu sou a água da vida. Quem beber desta água nunca mais terá sede. E eu sou prova disso. Porque as pessoas pregavam para mim, falavam de Jesus, eu ficava zangado, eu não queria saber disso. Mas no dia que Jesus me encontrou, não foi eu que encontrei ele, mas ele me encontrou e transformou a minha vida. Louvado seja o nome do Senhor. Passamos por dificuldade nesta vida, mas o importante é que temos Cristo em nossa vida e ele sacia esta necessidade. Bendito seja Deus. Observe, meu irmão, quantas pessoas têm dinheiro, quantas pessoas têm carro, tem mansões,
mas ele procura o refúgio nas drogas. Ele procura o refúgio nas drogas e não encontra como saciar o seu coração. E quando ele faz isso, o inimigo já tomou conta da sua vida. E o que que ele faz? Coloca uma corda no pescoço e se joga num precipício e morre enforcado. Mas não foi isso que Deus preparou para nós. Não foi isso que Deus preparou para o homem. Deus preparou, louvado seja o nome do Senhor, algo especial, bendito seja Deus. O melhor para você, louvado seja o nome do Senhor. Deus, ele tem uma cidade feita de ouro e cristal para morarmos lá eternamente. Louvado seja o nome do Senhor. Vemos sim, irmãos, este versículo nos mostra um grande sofrimento, louvado seja o nome do Senhor. Sofrimento este. Aleluia. Nós vemos, e todos sabem, que no dia da Semana Santa, que se fala da paixão de Cristo, as pessoas assistem filmes e vê ali o sofrimento de Jesus Cristo naquela imagem que alguém preparou para mostrar para a humanidade. O sofrimento de Jesus naquela cruz. Jesus Cristo, ele foi arrastado pelas ruas, ele foi bofeteado, ele foi chicoteado, cuspiram em seu rosto e colocaram uma cruz sobre os seus ombros para ele carregar na via dolorosa. Jesus Cristo, ele teve um grande sofrimento por nós. E a gente imagina que a sociedade, em ver estes filmes, eles veem o sofrimento de Cristo. Mas quando se fala, eles ficam com pena por ver aquilo. Mas não conseguem imaginar que Jesus Cristo fez isso por mim e por você. Louvado seja o nome do Senhor. Foi um grande sofrimento de Jesus naquela cruz. Ele foi levado por alguém, por pessoas que estavam judiando com ele, naquela via dolorosa. E quando chega ali no Gólgota, Jesus Cristo foi colocado naquela cruz, pregado um prego na mão direita e um prego na mão esquerda, e um prego em seus pés. E ali ele foi chicoteado, ali ele foi crucificado. Aleluia. Mas eu quero te dizer que ali naquela cruz, ele deu a sua vida, louvado seja o nome do Senhor. Ali naquela cruz, ele deu a última gota d'água e a última gota de sangue para purificar as nossas vidas, louvado seja o nome do Senhor. Um grande sofrimento, sim, mas também um grande regozijo, louvado seja Deus. Porque Jesus, em fazer aquilo, ele abriu a porta da salvação. Louvado seja o nome do Senhor. Ele abriu a porta da graça para nós. Bendito seja Deus. Aleluia. Um grande regozijo, sim. Louvado seja o nome do Senhor. Porque ao morrer naquela cruz, ele trouxe algo para a minha vida. Ele trouxe algo para a tua vida. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Aleluia. E isto foi o grande propósito de Deus para as nossas vidas. Louvado seja o nome do Senhor. Pois a Bíblia nos diz, meu amado, vou citar novamente o versículo, que Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para todo aquele que nele crê. Aquele que nele crê. Aquele que nele crê. Aquele que nele crê, não pereça, mas tenha vida eterna. Louvado seja o nome do Senhor. Aquele que crê em Jesus, ele tem o livramento da condenação. Louvado seja Deus. Aquele que crê em Jesus, tem o livramento da destruição. Bendito seja Deus.
Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. E eu quero te dizer nesta manhã que nenhum nome é dado entre os homens pelo qual devemos ser salvos, a não ser o nome de Jesus Cristo. Não tem Maomé, não tem Buda, ninguém pode nos salvar, a não ser Cristo Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. E a Bíblia nos diz que Ele veio para os seus, e os seus não o receberam, mas todo aquele que o receber será chamado filho de Deus. Bendito seja o nome do Senhor, aleluia. E nesta manhã eu te digo, Jesus Cristo, Ele quer mudar a tua vida. Jesus Cristo, Ele quer mudar a tua situação. Jesus Cristo, Ele quer preencher o vazio que há em teu coração. Bendito seja o nome do Senhor, aleluia. Pois Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha a vida eterna. Nesta manhã nós te convidamos para aceitar a Cristo como Salvador da tua vida, aquele que pode transformar a tua vida, aquele que pode mudar a tua vida, aquele que pode te sustentar, aquele que pode te fortalecer nas adversidades. Bendito seja o nome do Senhor. Mas se o silêncio nos responde, nós agradecemos a oportunidade no nome santo de Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Toda honra e toda glória seja dado ao nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Querido, nós estamos chegando ao final do nosso trabalho desta manhã aqui nesta praça, mas o nosso trabalho, a nossa luta continua. Mas eu quero dizer a você que a porta da graça está aberta e você resolver fazer a sua decisão nesta manhã, venha, nós estamos aqui para orar por você, para que Deus perdoe seus pecados, para que Deus escreva uma nova vida para você, para que Deus escreva o seu nome no livro da vida, o famoso livro da vida. Venha, que nós estaremos orando por você. Nós já queremos agradecer a Deus, em primeiro lugar, ao nosso querido irmão Marinaldo, diácono Marinaldo, que aceitou o nosso convite para vir pregar a palavra, o nosso querido irmão Didi, que esteve conosco nesta manhã, a nossa querida irmã Célia, a nossa querida irmã Beta, o Ivan, irmão Edmilson, enfim, a cada um dos irmãos, a nossa querida irmã Beta, que Deus continue abençoando, a Ana Paula, né, a jovem Ana Paula também que está conosco, glória a Deus. Que Deus possa continuar abençoando a vida de cada um nesta manhã. Vamos orar encerrando o trabalho desta manhã. E se Deus permitir, se for da vontade de Deus, se Ele não voltar daqui até sábado, no próximo sábado às 6 da manhã, queremos estar aqui para mais uma vez glorificar o nome desse Deus maravilhoso. Vamos orar. Bendito e maravilhoso Deus, Pai, Deus Criador dos céus e da terra, Deus querido, Deus amado, Deus que nós amamos, mas o Deus que nos amou primeiro. Por isso, Senhor, muito obrigado por enviar o Teu Filho para morrer naquela cruz, para que os meus pecados, para que os nossos pecados fossem perdoados. Nós Te glorificamos, não pela morte do Teu Filho, mas porque no terceiro dia Ele ressuscitou e vivo está à destra do Pai, está ali para que possa abençoar a mim e a você, para ouvir a mim e a você. Portanto, nesta manhã, eleve os teus pensamentos aos céus e fale direto com o dono da graça, com o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Pai querido, muito obrigado pelos teus filhos que aqui estão nesta manhã, que vieram para nos ajudar, para pregar a Tua Palavra, para louvar o Teu santo e maravilhoso nome. Abençoa cada um, dai o restante de dia abençoado. Pai, Tu sabe a necessidade de cada um dos Teus filhos, Tu sabe a necessidade de cada uma das Tuas filhas. Vai, Senhor, e supre com a necessidade de cada um. Se for uma cura, Senhor, se cura nesta manhã. Se for um milagre, realiza este milagre. Consola os corações daqueles que estão perdendo seus entes queridos. Consola, Pai, leva conforto ao coração de cada um. Pai, nós te pedimos uma bênção especial
para os feirantes, Pai, para os teus filhos que aqui estão nesta manhã. Abençoa cada um de uma maneira especial. Tu conhece o coração de cada um, o pensamento, o andar, o deitar, o levantar. Tu conhece, Pai, por isso age conforme a tua vontade na vida de cada um dos teus filhos. Pai, abençoa todos que vêm aqui para comprar, os vizinhos desta praça, que todos os sábados ouvem a tua palavra. Toca no coração, Senhor, para que todos possam ter a plena certeza de te aceitar, te seguir, te adorar na beleza da tua santidade. Agora nos dá o restante de dia abençoado na tua presença. É o que nós te pedimos e te agradecemos por tudo, em nome de Jesus. Amém. Que Deus nos abençoe. Já fui um morador de Lodebar, terra de dor e sofrimentos que me fez chorar. Mas já faz um tempo que saí de lá. Lá cheguei, levado quando era ainda criança. Vivia eu ali sem ter a esperança de que um dia a minha vida fosse então mudar. Mas de repente eu vi uma linda carruagem ali chegando, e um alguém para mim assim falando: vem comigo, o rei manda te chamar. Então pensei, é dessa vez, não vai ter como escapar. O rei se lembrou de mim, minha vida vai tirar. Meu Deus, e agora é o fim da minha história. Mas chegando lá, o rei me perguntou: és tu Mefibosete? Disse a ele: sim, eu sou. Eu te chamei aqui, pois tudo que é teu quero agora eu restituir. Comigo na minha